Mãe, desenha essa. Desenha essa? Mãe, acabou. Acabou não, manda... É, cadê? Mostra só ela. A bonequinha. Ah, legal. Legal. E o, esse ursinho? É um ursinho? Um gatinho? Esse aqui, mostra aqui o gatinho, vai. Ele faz. Eita, ele joga água. Olha ele jogando água. Ele joga água. Né, Paulo? Manda um beijo, tchau. Tchau. Um beijo. Beijo, tchau. Tchau.